Vem aqui. Vem cá, velho. Luiz! Porra, essa aí! É, machucou meu jogador! Caralho, que porra é essa? Juiz, tá machucando o jogador, Você e o Madison. Ó, não vai ficar aceitando o chutão dos caras toda hora dentro da área, não, porra. Põe a bola no chão, caralho. Ei, Gil! Ei, Gil! Valeu, cachorro! Vai, põe pra frente, põe no chão. Porra é essa? Lucas! É vôlei, caralho. Põe pra frente. Ô, Carinho! Vem pra dentro dele, vem pra dentro dele. Isso aí, cachorro! Vai tomar no cu, fala parou na frente dele, viado. Vai, ei, pegou! Iago, uma nele, um em mim. Eu!